Bom dia, gente. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é segunda-feira, dia 22. Nossa, lembrei de uma coisa, mas eu não vou fazer isso, porque tá muito frio e eu não quero sair. Eu tenho um monte de coisa pra fazer e eu quero fazer. Hoje é dia 22 de janeiro. Acontecem umas promoções na Ross. Todos os Ross entram numa promoção loucura, loucura. Quando veio a pandemia, né, e aí terminou. Eu não sei se antes tinha, mas eu fiquei sabendo isso depois da pandemia. E assim, você encontra coisas assim, tipo de 1 dólar, 50 centavos. Mas assim, você tem que estar cedo, madrugar, porque cada vez as pessoas estão sabendo mais. Eu acho que deve ter acontecido isso depois da pandemia, enfim. E aí, as pessoas vão à loucura. Aí vai aquelas mulheres que usam aqueles lenços assim, elas vão em bando, elas fecham o corredor, sabe? Ai, tem pessoas que discutem, então assim. Não, obrigada, eu passo. Se eu não tivesse que levar o Brian, talvez, né? Sei lá, eu até poderia ir, mas agora eu não me arrisco, não. Não tô precisando de nada, ir lá só pra, tipo, nossa, 50 centavos, 1 dólar, sabe? Tipo, então, acaba que eu deixo pra lá e eu desanimo. Mas muitas pessoas vai no Instagram, assim, muitas pessoas colocam o que comprou, os achados, e às vezes eu acho até umas coisas bem legal que elas compraram. Mas eu não vou ir, não, gente. Não vou fazer isso. Poderia gravar pra vocês? Poderia, mas tá frio. Agora, nesse exato momento, deixa eu ver aqui quantos graus tá. 10 graus. Então tá bem friozinho. Esse final de semana fez muito frio. Chegou a sensação de -1 aqui na minha cidade, gente. Bem frio mesmo. Bom, eu vou começar um vídeo hoje, segunda-feira. Pretendo gravar a semana toda pra vocês. Um vídeo por dia. Talvez eu solte na próxima semana, sabe? Vocês vão ver o vídeo gravado aí de uma semana. Porque fica muito corrido para mim gravar, editar e liberar para vocês no mesmo dia, sabe? Se eu conseguisse bem, mas não vai ser todo dia que eu vou conseguir. Então eu acho melhor eu gravar a semana inteira para vocês e soltar na outra semana, sabe? Faz muito tempo que eu quero fazer isso de, tipo, gravar vídeo a semana inteira, soltar vídeo todos os dias, mas eu nunca consigo, gente, porque é difícil. É eu conciliar tudo e, né, e editar o vídeo é a parte mais difícil, sabe? Então, assim, toma muito tempo e acaba que eu não consigo fazer as coisas no dia. Mas é isso, gente. Eu vou. Já levei as meninas na escola. Agora é 8h23. Já levei as meninas na escola. Já cheguei. Já coloquei o Breno pra dormir, porque de manhã ele dá uma cochilada. Às vezes ele acorda, às vezes não. E agora eu vou tomar um café. Vou ler meu devocional, que eu gosto de ler. Todos os dias de manhã. Às vezes acaba passando, sabe? Mas é um hábito que a gente não. Né? Todos os dias ali você pegar firme. Talvez consiga dar sequência aí, né? E eu quero muito dar sequência, porque esse devocional que eu tô lendo, ele é um devocional da edição de 2023, que eu comprei o ano passado, na metade do ano. Aí eu deixei pra ler ele no começo do ano. Mas aí eu descobri que agora tem a versão 2024. E aí, eu queria 2024 pra me ler esse ano, sabe? Pra ler conforme tal. Mas eu não vou comprar, não. Eu vou terminar de ler o meu de edição 2023. E aí, o ano que vem, eu compro a edição 2025. Aí eu pulo um ano. Mas é isso. Vou preparar meu café da manhã. Gente, já deixa um like aqui pra mim. Não se esqueça de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Compartilha o vídeo aqui pra ajudar na divulgação e no crescimento do canal. E bora lá pro vídeo. Se vocês quiserem deixar um recadinho aqui embaixo pra mim, fazer alguma pergunta, só deixar aí que conforme vai dando eu vou responder. Eu vou fazer aqui acho que vou fazer uma tortilha. Agora eu não sei, gente, se eu faço tortilha ou se eu como um bagel desse aqui com café e faço cream cheese ou uma. Eu vou fazer uma tapioca com queijo, gente. Vou pegar aqui o queijo. Eu preciso ver o que que eu vou fazer no jantar, gente. Eu tenho coxa, sobrecoxa. Eu vou tirar pra mim temperar e fazer amanhã. Pra ficar bem temperadinha. Mas eu não vou fazer hoje, porque não vai dar pra ficar bom tempero. E para o jantar, eu não sei. Eu tenho uma carne ali, acho que vou fazer carne. Essa carne aqui, ó. Mas essa aqui é carne de panela, eu acho. Essa é.
carne de canela, outra carne aqui. Ai, camarão não, peixe não. É, vou fazer... Vou descongelar essa carne aqui. Aí, como eu já tenho essa outra carne cortada em pedacinhos aqui pra fazer aquela carne no molho, né? A carne de panela que eu falo, e essa outra aqui inteira pra fazer de bife. Então, eu vou cortar tudo e aí eu faço tudo na pressão melhor. Então, já tá decidido. E a outra tempero já pra amanhã. Tem uma loucinha aqui pra lavar. E aí, eu vou fazer uma tapioca aqui pra mim. É, de manhã, gente, eu esquento arroz e uma carne pras meninas levarem. Vou pegar isso aqui, ó. Que eu gosto de peneirar a tapioca. Deixa eu ver aqui. Pegar uma frigideira. Eu preciso de uma frigideira menor, gente. Urgente, mas eu sempre vou pra comprar e acabo que eu não compro. Tirar essa frigideira aqui. Ligar a luz. E aí, deixa eu colocar a tapioca aqui dentro, gente. Ó, gente, ficou pronto, já dei até uma mordida aqui, ficou bem crocante. Eu passei manteiga e coloquei queijo, coloquei até bastante porque só ia sobrar um pouquinho, então coloquei tudo, aí nisso já dá muito aqui, né? E aí daqui a pouco eu volto, que eu vou ler, e aí eu vou falar qual que seria, qual vai ser a palavra de hoje, aí eu vou compartilhar com vocês, tá bom? Um pedacinho aqui. Gente, eu terminei aqui, eu vou ler só essa parte aqui pra vocês, do devocional, e qual é a leitura bíblica de hoje e a palavra-chave pra vocês. E aí vocês leem aí, se vocês quiserem. Só vou compartilhar esse pedaço, essa leitura de hoje pra vocês, tá? Então, aqui fala, ouça novo som. Grande parte da vida humana é guiada pelo sentido da audição. Maria, ainda em profundo lamento, primeiro pela morte do seu irmão e depois por Jesus não estar mais no sepulcro, certamente sentiu-se desespero pela grande carga emocional daqueles dias. No entanto, Jesus, que sempre nos surpreende, chama pelo nome fazendo-se reconhecido por meio da expressão da sua voz. Já houve vezes quando o simples fato de ouvir a voz de pessoas por quem você tem respeito e admiração? Lhe trouxe alívio e leveza? Pois é, foi justamente isso que Jesus trouxe a Maria naquele dia. E, claro, em se tratando de Jesus, a esperança renasceu em seu coração como um raio que corta de uma a outra extremidade do céu. Que voz tem comandado a sua vida? Durante muito tempo, sempre me mantive calado e tudo que eu enfrentava, além das expressões de violência do meu pai, eram as vozes que penetravam a minha alma, fruto de toda pressão que uma criança suportava num ambiente desestruturado, hostil, revoltante e degradante. Mas havia uma voz que sempre se sobressaía às demais e que nem sempre era emitida pelo som que saía pela boca. Que era o colo da minha mãe. Muitas vezes, os ruídos da vida tentam interferir em nossa audição, procurando intervir na escolha de ouvirmos o Senhor. Por isso, foque a sua atenção e esteja pronta a obedecer. Fazendo isso, você terá uma nova direção e seguirá o destino profético que o Pai preparou para você. Aquilo que eu ouço tem um impacto direto na direção que dou à minha vida. Leitura bíblica, Salmos 10, como eu falei, e a palavra-chave é ouvir. E
E é isso. Eu vou ler o Salmo 10, vou fazer minha oração aqui. E aí, se vocês quiserem fazer, daqui a pouco eu volto, tá bom? Terminei. Olha lá quem tá dormindo. Capotado. E a Bela tá em algum lugar também, gente. Olha lá. Acordou, Bela? Ei, sono bom, hein? Então, bora lá pra luta, né, gente? De todos os dias. Vou colocar essa louça aqui pra lavar. Colocar na máquina. Acho que eu nem lavei a louça de ontem. Tinha pouquinho só, ó. Colocar tudo pra cá. E aí já tá resolvido. Aqui no fogão, gente, tô tirando o excesso de sabão, mas eu não dei uma faxina nele, não. Eu precisava raspar aqui nas bocas, assim, ó. Precisava dar uma raspada, fazer essas coisas, mas eu quero terminar aqui pra mim subir e trocar a roupa de cama de todos. Então, eu só vou fazer o grosso mesmo. Eu joguei esse produtinho aqui, ó, pra dar um brilhinho, né? Assim, pra não ficar manchado de água, sabe? E pronto, limpei ele com... Tirei o excesso de sujeira, passei Lysol, esse aqui. Dá pra ver? Às vezes fica embaçado. E é isso. Vou... passar aqui também, ó, no micro-ondas. Deveria ter passado antes, né? Porque, ó, caiu tudo no fogão. Mas não tem problema não, eu limpo. Aí eu passo esse aqui, ó. Aí tira todas as manchas de mão. Que por mais que não esteja sujo, aqui esse negócio aqui do micro-ondas, sabe? Você passa a mão e ele fica... manchado. Aí você passa isso aqui e aí fica sem nenhuma manchinha, fica limpinho. Se tiver muito engordurado, aí tem que limpar primeiro, mas como é só mancha de mão, ó, aí é só o papel toalha mesmo. Terminei de limpar lá o fogão, micro-ondas. Aí agora, gente, aqui eu já passei um paninho e joguei a sujeira pro chão, que eu vou aspirar. Então, eu vou passar em cima das bancadas isso aqui, ó. Esse granito gold aqui, ó. Eu espirro ele e limpo com papel toalha. E antes disso, eu vou jogar isso aqui, ó. Esse daqui, ó. Porque daí ele, você não precisa... deixar muito tempo e não precisa fazer força pra poder ele fazer efeito, não, gente. Você só esfrega ele assim, ó, com a buchinha. E aí você deixa agir por um minuto, que daí é o tempo que eu... o tempo mais, né, que eu vou limpando as bancadas. Ó, olha como que está. E depois eu venho mostrar o depois para vocês. Gente, ó. Nem terminei de limpar a bancada, mas já vim aqui pra poder tirar o excesso, olha. Aqui, olha. Pra vocês verem que esse produto, gente, é um sucesso.
Indico ele de olhos fechados. Eu não tô ganhando parceria nenhuma não, viu, gente? Vocês acham que eu tenho parceria? Parceria com meu bolso, que eu compro. É que é bom e produto pra facilitar a vida da gente, né? Eu não sei se no Brasil ou da onde você me acompanha tem. Mas aqui nos Estados Unidos, nossa, os produtos são muito bons. São um pouco fortes e tal, mas é muito bom, gente. Olha, olha isso aqui. Olha aquilo ali, gente, ó. Parece que eu areiei o negócio. Muito bom. Ele é bom pra panela. Ó, eu já mostrei aqui, ó. Panela, banheiro, ó. Fogão. Ele é maravilhoso, gente. Maravilhoso. Agora eu vou terminar de limpar aqui a bancada. É, o Brian acordou, então eu vou dar café pra ele. Vou terminar de arrumar aqui a bancada e vou subir pra trocar os lençóis das camas. Subi, ó. Tô aqui já na laundry e olha já o tanto de roupa que eu tenho pra lavar, esse cesto todo aqui. Então eu vou colocar essas roupas aqui pra lavando enquanto eu troco as roupas de cama. Meio-dia e 47, já desci. Aí eu tô esquentando aqui um reston d'onté. Tem uma torta aqui de frango, tem um arroz. Aqui tem um frango que sobrou da torta. Eu ia comer ele, frango com arroz, mas daí eu acho que eu comi a torta e tô na dúvida. Aqui eu tô esquentando um estrogonofe com arroz, que só tem bem pouquinho, então eu vou dar pro Brian. Tô decidindo que eu vou comer, tô na dúvida, gente. Gente, mudei totalmente de ideia. Esquentei aqui uma tortilha na frigideira. Aí coloquei duas folhas de alface, peguei o frango e esquentei ele. Porque eu não gosto de comida gelada, gente. Então, não me satisfaz. E aí, coloquei creme cheese aqui dentro e queijo taco blend. E agora eu vou colocar aqui em cima e vou enrolar e colocar uma pimenta. Essa aqui é Buffalo Spice. Vamos... Deixa eu fazer aqui, aí eu mostro pra vocês. Olha, gente, como que ficou. Cortei aqui pra mostrar pra vocês, ó. E agora, só comer. Aí pro Brian, tá aqui, ó. Um virado de arroz com um pouco de estrogonofe que sobrou. Tipo, não, tem até bastante, ó. Pra ele, acho que ainda vai até sobrar. Mas é isso aí, que vai ser nosso... Gente, 5h51, acabei de chegar em casa. Fui buscar as meninas. Hello. E aí de lá, fui no Walmart, pra variar, né? Mas, ó, a última vez que eu fui no Walmart, eu gravei aqui pra vocês, tá? Eu fui depois do mercado, mas eu fui no Target comprar umas coisas, tipo assim, escovas de dente que tava precisando. Mas eu nem acabei nem gravando pra vocês. Eu comprei escova de dente, creme, são umas coisas assim, tipo, de cosmético, sabe? Que eu comprei no Target. Deveria ter gravado? Deveria. Mas eu tava com pressa, peguei as coisas e vazei. Aí voltei hoje no Walmart pra comprar coisas para a semana. Então, vou mostrar aqui pra vocês. Agora eu tô ajudando aqui a Lorena a fazer o homework dela. É 11, 10. Qual que é? Quem que manda? É o pequeno? Uhum. Então vai. Você tem que fazer menorzinho esse ponteiro aqui, essa flechinha, porque ele é o menor. Apaga aí. Olha, gente, peguei essas coisas lá. Peguei o waffles, então. Esse vidro aqui de pickles, que eu gostei bastante, comprei da última vez e gostei.
Aqui temos uma farmacinha de Tylenol. Isso aqui é ibuprofeno, só que é da marca Motrin, líquido gel. Ah, isso aqui, Zyrtec, é um remédio antialérgico, que agora chega a época do pólen e é horrível. E o Leandro tá um pouco atacado, então ele vai tomar esse. E esse aqui pra espirrar no nariz, ó. Esses dois aqui. Então essa é a farmacinha. Comprei esse caderno aqui, ó. Achei tão bonitinho, olha. Tava $5, peguei pra mim, fiz umas anotações. Peguei aqui bacon. Peguei morango. Olha esses morangos, gente, que lindo. Olha. Muito. Olha o tamanho desses morangos. Olha a minha mão. É grande, viu? Olha. Agora é época, gente. As fazendas que tem assim pra ir visitar, tudo tem colheita de morango. É bem legal. Aí aqui é a cera pra passar no meu piso, que eu amei. Amei de verdade. Açúcar. Aqui tem umas misturas pra bolo. Ó, essa aqui é uma mistura branca. A Vitória pegou. Ela queria de vanila, mas não tinha. Então ela pegou essa pra colocar essência de baunilha. Uma de abacaxi, esse bolo aqui é maravilhoso, gente. Aí eu corto as rodelas de abacaxi, faço a calda, coloco por baixo. Nossa, dá até água na boca, só de falar. Essa aqui é de chocolate, peguei duas misturas de chocolate, que eu gosto de fazer cupcake, mandar pra elas de lanche pra escola. Sucralose, banana, limões, canudos, dois saquinhos desse de gota de chocolate, absorvente... Esses pãezinhos aqui, ó, que eu gosto, pra poder assar na qualquer hora, assim, ó, de 7 a 10 minutinhos, maravilhoso. Comprei da marca do Walmart, não gostei, gente, prefiro dessa marca original mesmo. Tem mais um remédio aqui, que é do Leandro, pra umas coceiras, negócio que ele tem no dedo lá, micosado. Isso aqui é pimenta do reino e um cappuccino. Aqui tem pão francês, peguei esse aqui, tem mais outro saco, ah, tá lá, peguei outro saco. Aqui, gente, eu gastei $200, eu queria achar a notinha pra vocês, aqui, achei. Ó, ficou $206,72, a Lorena pegou uma boneca também, ó, aqui, ó, Chelsea, é uma boneca da Barbie, ela custa R$9,97. E isso aqui foi os preços, ó. Quem quiser parar o vídeo aí e ver os preços de tudo que eu comprei. R$206,72. Como eu comprei lá em Ocoi, a taxa é 6,5. Aqui é 7. Então, deu R$208,92. Isso aqui, ó. O mais caro aqui ficou caro porque esse remédio aqui, ó, custa 20. Cadê o outro? Ué, caiu no lixo, gente. Jesus amado. E esse aqui custa, acho que 30, aqui, ó. Ó, Zyrtec, R$29,67. Ah, e o outro Flonase, R$15,98. O Tylenol custou R$12,47. E o Motrin, que é esse aqui, ó, também R$12,47. Esse aqui eu não sei quanto que foi, não, gente. Lotramina, sei lá o quê. Não sei. Eu gosto de comprar o ibuprofeno, gente, porque a maioria das vezes, assim, garganta inflamada, essas coisas, eu, em último caso, passa amoxicilina. Se não, de 6 em 6 horas, duas dessa aqui, ó, dois comprimidos desse aqui, top, não precisa ficar tomando amoxicilina. Mas é muito raro de ter isso, então, geralmente, eu tomo, assim, quando eu tô com... Sei lá, eu vejo que é alguma coisa inflamatória, eu tomo. Esse aqui pra dor de cabeça, eu tomo. Aqui é pro Leandro, enfim, é isso. E foi isso, gente. Agora são 6h20. Eu vou temperar. Ontem é uma borracha. Eu vou temperar o frango aqui. Ainda não tá congelado. Tá frio, né, gente? E vou cortar a carne, tudo certinho. Mas eu acho que eu não vou fazer, gente. Eu acho que nós vamos comer... pão e tomar um cappuccino. Vou fazer isso. Sabe o que eu vou fazer? Vou esquentar o pão de novo no forno com manteiguinha e um cappuccino e tá pronto. Esse vai ser o jantar. Deixa eu guardar essas coisas aqui agora. Antes de eu guardar, eu vou bater um papo aqui com vocês. No último vídeo que eu fiz de compras, né?
Me perguntaram por que que não paro de comprar besteira, porque a pessoa entende que é de fácil acesso e tal, mas que isso não faz mal para, que isso faz mal para a saúde e que futuramente vai haver consequências e tal, enfim. Gente, eu não compro besteira pelo fato de ser de fácil acesso. Eu compro aquilo que a gente quer comer, que a gente gosta e que eu sei que vai comer, não vai ir para o lixo. Por que que eu falo ir para o lixo? Porque as crianças e o Leandro, eles não comem, gente. O Brian eu compro algumas coisas, que nem eu comprei agora morango, banana. Então, assim, eu compro coisas que ele tá aceitando. Não adianta eu comprar todos os tipos de legumes, verduras e frutas e simplesmente ir para o lixo. Porque a Vitória e a Lorena, elas não aceitam, gente. Não é porque eu não tentei ou porque eu não tenho. Na verdade, eu não tento mais. De vez em quando eu até falo, quer tal? Vamos provar alguma coisa diferente e tal. Mas não vai, gente. A Vitória, ela já teve esse bloqueio já com as coisas a partir dos 10 meses. A Lorena, ela ainda come algumas coisas, como alguma, tipo assim, como alface, tomate. Alguns legumes, assim, salada, que nem morango ela come, banana ela não come, o que mais que ela come? Laranja, mexerica, essas coisas, sabe? Então, assim, não é tudo que come. O Leandro é zero. O Leandro e a Vitória é igualzinho. Então, tipo assim, gente, por que que eu vou comprar? Eu sei que é mais saudável. Então, assim, o que eu posso fazer para evitar gordura? Tipo assim, ok, comprei uma batata para fazer batata frita, né? Eu não faço na gordura, assim, né, encharcada e tal. Procuro fazer na airfryer, um pouco mais saudável. A maioria das coisas, gente, ou eu faço cozido ou eu faço na airfryer. É muito difícil, gente, mas muito difícil. Eu usar, encher uma panela de gordura para fritar alguma coisa. A última vez que eu fiz isso foi para fritar pastel. E quando eu faço mandioca, já tentei fazer na airfryer, mas fica horrível mandioca na airfryer. Então eu faço também na gordura, mas mandioca, eu nem sei qual foi a última vez que eu fiz. Então, assim, tudo que eu vou fazer, ou é cozido, ou é assado, ou é feito na air fry. O que eu compro é o que elas comem. Então, assim, gente, não tem como eu ficar comprando as coisas para jogar fora ou para ficar forçando, sabe? A Vitória, ela tem um certo bloqueio que ela tem ânsia de vômito, ela vomita. Ela começou isso com 10 meses. A primeira fruta que ela foi rejeitando foi o mamão. Aí eu falei, poxa vida, mamão, né? Tão bom, né? O mamão, ainda mais pra soltar e tal. Rejeitou. Aí começou com a maçã. Falei, bom, a maçã é áspera, sei lá, alguma coisa. Aí a laranja que ela adorava também começou a rejeitar. Gente, a Vitória nem suco de laranja ela toma porque ela não gosta. Então, tipo assim, eu vou bater. Eu vou colocar de castigo? Eu vou fazer o quê? Eu vou deixar de comprar as coisas, vou morrer de fome então, porque não come. Gente, não come. Eu sei que tem exceções e tal, mas não vamos radicalizar também. O que eu posso fazer, eu faço. Eu não. Jamais eu vou querer o mal dos meus filhos, entendeu? Então, assim, da forma que eu estou fazendo, pra mim tá bom, entendeu? Eu acho que tá bom e tá certo. Poderia ser melhor? Poderia, mas a culpa não é minha. Desde o Brasil isso já acontece. Então, quando eu cheguei aqui, eu tive a oportunidade de poder comprar essas coisas e aí aumentar mais ainda as porcarias. Porque lá no Brasil, gente, elas não comiam Danone, elas não comiam bolacha recheada, elas não comiam salgadinho. No Brasil, a única besteira que tinha na minha casa era bolacha de maisena e bolacha de água e sal e de vez em nunca um Danone. Na minha casa não tinha massa de mistura para bolo, o bolo que elas comiam eu que fazia, se ela um doce assim tipo um pudim eu que fazia, era isso, entendeu? Porque não tinha na minha casa, eu não tinha condições de comprar, então eu vim comprar besteira aqui, obviamente porque eu tenho condições, porque é de fácil acesso, nem sempre porque é de fácil acesso as pessoas também têm condições de comprar, não é sempre pode estar comprando um monte de besteira igual eu compro bastante, sabe? Dou graças a Deus, porque eu loto minha despensa ali de um monte de coisa que elas gostam. Então é isso, entendeu, gente? Não é, mais uma vez, não é por falta de, tipo assim, só porque é de fácil acesso. É porque não tem como, não tem o porquê de eu comprar, entendeu? Então é por isso. Esclarecendo aí o comentário, acho que foi dois ou três comentários sobre isso aí no vídeo.
E é isso, eu vou guardar as coisas aqui e começar a preparar alguma coisa pra gente poder comer.